Bidu? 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 Oi, Bidu? Bidu? Ah, é por isso que ele não tá me ouvindo. Tá com fone na orelha? Deve estar muito alto, com certeza. Flu, flu. Flu, flu. Flu, flu. Flu, flu. Flu, Bidu? Bidu? Bidu! Ai, meu Deus! Eita! Eita! Oi! Oi, oi. Pera, oi, tudo bem? Oi, moça, tudo bem? Moça? Oi, né, Bidu? Bidu? Tá maluca, moça? Bidu? Ai, você, Bidu? Eu, Bidu? Você, Bidu? Eu não entendi nada. Você que é o Bidu? Você é o Bidu. Não, moça, eu não sou o Bidu. Você tá me confundindo com alguém. Mas quem é você? Eu sou o Flu-Flu. Flu-Flu? Sim, meu bem. Tchunai Flu-Flu. Ah, Bidu, para de brincadeira, vai. Chega de zoeira, você já tá zoando com a galera aqui, vai. Eu zoando com a galera aqui? Mas me respeita, eu sou o Tchunai Flu-Flu. Não conheço esse Bidu. Tá, dá licença. E por obséquio, você quem é, moça? Eu sou a Lari. Lari? Lari? Eu nunca nem vi. É, você de onde que você é? Eu sou de Marte, por acaso. Ai, sério? Você mora em Marte? Caraca, velho, é sério isso? É, de certo que é. Mas vem cá, me conta, como é que é em Marte? Como é que é os marcianos? Tem aquelas anteninhas, aquelas orelhas grandes, é sério isso? Ai, e disco voador, você veio do que de lá de Marte pra cá? Sério, onde é que tá? Ah, Bidu, ele tá lá atrás da loja. Nossa, peraí, sério, peraí. Vem, moça. Vem, cadê? Aonde? Aqui, ó. Sumiu. Nossa, é sério? Tinha? Tinha, claro que tinha. Nossa, sério mesmo? Você vem de Marte? Claro. Mano, eu vim de Marte. Isso é sensacional, véi. Mano, você não tá entendendo. Disco voador, meu. Bidu, para. Chega de palhaçada, vai. Mas eu já falei pra você que eu não sou Bidu. Tinai Flu Flu. Ok? Para de me confundir com essas Bidu. Não... Aliás, a camiseta nossa tá igual, né? Não sei quem me deu essa camiseta, velho. Que isso? Eu acho que é da cidade. Ai, alguém tá... É o uniforme. Alguém tá de sacanagem aqui. Bidu, já tá na hora da gente jogar. Primeiro lugar, moço, eu não sou Bidu. E jogar o quê mesmo? Big Paintball. Big o quê? Paintball. Eu nunca nem vi. Galerinha, a coisa é séria, hein? O Bidu não querendo jogar paintball, alguma coisa tá errada. Vou tentar mais uma coisa pra saber se ele tá ruim mesmo. Bidu, bora comer pizza? Mas isso... é salada? Gente, o Bidu não tá bem, definitivamente. Tô super bem, moça! Você que fica com a zoeira com os negócios me chamando de Bidu... Eu, meu nome é Tchunai Flu Flu. Ai, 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 moça! Pra que você foi me trazer aqui nesse lugar, moça? Me tira daqui! Você vai ficar aqui porque você fez exames e eu vou lá com o médico pra ver os resultados e você só vai sair daqui quando eu voltar. Ah, você vai de disco voador pra lá? É, sim, eu vou. Marte? Tá bom! Ai, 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 ai! Ai, ai. Ai, ai. Doutor, já saiu os exames do Bidu? Dona Lari, sim, saiu os exames do Bidu. E olha, Dona Lari, o caso é muito sério. Doutor, o que tá acontecendo com ele? Me fala. É o seguinte, Dona Lari, o Bidu, ele adquiriu um vírus que está dominando o Roblox. Como assim, doutor? É o seguinte, Dona Lari, é um vírus. É uma música, na verdade, que fizeram e essa música contém um vírus. E se as pessoas escutarem demais esta música, ela adquire este vírus chamado Flu-Flu. E elas ficam piradas, ficam doidas. Mas, doutor, que música é essa? É a música do Tinai Flu-Flu. Olha, pode ver que essa moça que tá atrás de você também tá contaminada. Olha aí. Eita! Ali, ó. Olha só, ela pensa que é um avião. Entendeu? Ela tá pensando que é um avião e quer voar de todo custo aqui. Então, vai ter que ter paciência, ele vai ficar internado. Por quantos dias? Olha, é sério, ele vai ficar pelo menos 2 meses aqui no hospital. Eita! E a música é esta música. Cuidado com ela.
Ai, gente, eu não tô bem. Não tô legal. Eu tô com a doença do Tinai Flu Flu. Tinai Flu Flu. Ai, Flu Flu. Every go, every go, every go, Tinai Flu Flu. Every go, every go, every go, Tinai Flu Flu. Ai, Tinai Flu Flu. Tinai Flu Flu. Tinai Flu Flu. Tinai Flu Flu. Flu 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 Flu. Tinai Flu Flu. Tinai Flu Flu. Tinai Flu Flu. Flu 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 Flu. Bem, esse Roblox tá cada vez mais doido. Olha, cada música que esse povo inventa, véi. Ai, Tonight Flu Flu. Ai, eu yu yu yu. Every go, every go, every go, Tonight Flu Flu. Every go, every go, every go, Tonight Flu Flu. Tonight Flu Flu, Tonight Flu Flu. Tonight Flu Flu, Flu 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 Flu. Tonight Flu Flu, Tonight Flu Flu. Tonight Flu Flu, Flu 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 Flu. Ai, Flu Flu, ai, Flu Flu. Tonight Flu Flu, Flu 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 Flu. Tô maluco, Biduzinho, ficou pirado do coquinho. Tonight Flu Flu, ai, ui, ai, nossa. Ai, gente, tô passando mal. Ah, pessoal, vocês pensaram que tinha acabado o vídeo, né? Não acabou, não. Eu só quero saber quem é que tá assistindo até o final. Então, se você assistiu até aqui, é porque você é uma pessoa nota 10. Então, corre lá nos comentários e escreve o seguinte. Eu sou nota 10. Aí, beleza. Deixa o seu like e até o próximo vídeo. Agora acabou mesmo. Tchau. Agora tchau.